Clara Eneida Rocha, pertenço à equipe de desenvolvimento de produtos da empresa Bralix. Estamos aqui hoje na Padaria 2000 para apresentar a vocês a nossa receita campeã do desafio da coxinha. Todos os nossos produtos são desenvolvidos no Centro Tecnológico com os nossos equipamentos, que são todos confeccionados dentro da NR12, as normas de segurança vigentes a equipamentos de alta produção ou mesmo para equipamentos de produção média ou pequena. Nós temos aqui a nossa massa básica de coxinha, que foi feita essa massa na Hot Mix 35. Nós temos a Hot Mix 12, a 35, a 70, a 250. Essa massa foi produzida na Hot 35. Vocês têm no nosso site, no site da Padaria 2000, na revista, a nossa receita completa. É uma receita básica de coxinha com alguns requintes, né? Como a utilização de leite, de manteiga, é uma massa mais elaborada do que a coxinha simples. E nós vamos agora apresentar os ingredientes. A coxinha foi uma coxinha de palmito com dois recheios, o recheio de palmito e o recheio de queijo. O nosso queijo foi o catupiry, misturado com um queijo parmesão para dar um leve toque de gourmand nesse requeijão. Um requeijão de boa qualidade, um requeijão sem muita gordura, sem muitos amidos. E temos os nossos coringas, que são o alho poró, o salsão, a pimenta biquinho, que faz toda a diferença. Nesse produto, tentamos não colocar nada que não fosse bem natural. Não temos condimentos de pimenta, não temos nenhum acessório para dar o flavor, a não ser realmente realçar os sabores, tanto do alho poró, quanto do salsão e quanto do palmito, para dar a característica que nós buscamos nesse produto. Uma coxinha de palmito, portanto, uma coxinha vegetariana, não vegã, mas vegetariana. Estamos também muito preocupados em seguir essa linha vegã, essa linha vegetariana, lactose, lactose free, glúten free. Brevemente vocês vão ter aqui na Padaria 2000, dentro das edições, no site da Bralix, outras versões da nossa tão famosa coxinha, né? Que é a paixão nacional. Então agora vamos ao nosso passo a passo da elaboração do recheio. Para manter a crocância do palmito, para manter a crocância do salsão, do alho poró, precisamos seguir criteriosamente a sequência de ingredientes e obedecer os tempos. Então, eu vou colocar a manteiga, manteiga de leite, com ou sem sal, não tem importância. Vamos colocar a manteiga, esperar alguns segundos até que ela derreta. Colocamos então a manteiga, assim que a manteiga vai derretendo. O primeiro que eu coloco é o salsão. O salsão, por ser mais tenro, né? E eu preciso somente que esses ingredientes murchem, para que eles soltem o flavor. Depois do salsão eu coloco o alho poró, tá? E depois nós colocamos a cebola, certo? Esses ingredientes vão dar somente uma leve murchada, né? Aonde eu vou deixar a crocância, porque os nossos equipamentos, esses pedaços de salsão, de alho poró, assim como o palmito, ele vai passar muito bem e formar o produto muito bem. Não precisam se preocupar em deixar nada pastoso, em bater, em processar nada. Quanto mais os ingredientes estiverem com seus pedaços definidos, nas suas texturas, nas suas crocâncias, isso é que vai dar o diferencial desse produto. Então agora eu venho com o palmito. Um palmito drenado, já picado, podemos comprar ele picado ou podemos comprar o palmito inteiro e picar, não tem problema. Não se preocupem que todos os ingredientes e as suas medidas estão à disposição, tanto na Padaria 2000, em seu receituário, como também no site da Bralix. Então agora eu coloco o palmito, prestem sempre atenção, que nós devemos sempre mexer a panela, sempre de baixo para cima. Não devemos estragar, né, machucar, maltratar os ingredientes tão nobres. Bem, esse tempo já foi suficiente, nós já estamos com os sabores misturados.
Agora eu vou colocar a pimenta biquinho. Faz toda uma diferença. A pimenta biquinho, ela solta o flavor, ela solta um aroma e dá um leve colorido, né? Porque lá e aqui nós vamos encontrar uns pedacinhos vermelhos. Nós vamos colocar então a pimenta biquinho, tá? Dentro daquela proporção que está na receita, não precisamos se preocupar. Se você quer um pouco mais, se o seu cliente, se o seu perfil é de uma coisa mais condimentada. Nesse momento eu já desligo o fogo. Eu desliguei, eu cessei a cocção, aí eu vou aromatizar com o azeite. O azeite não deve ser aquecido. O azeite entra aqui para soltar mais um perfume, né? Para entrar em harmonia. Aí sim, eu coloco a cebolinha, né? A cebolinha que também não precisa ir ao fogo. Nós nunca devemos colocar ingredientes que vão dar perfume para cozinhar. Se eu aquecer essa cebolinha, se eu aquecer, já não é mais a receita da coxinha vencedora, tá? Então aqui estamos com o nosso recheio de palmito pronto, é rápido, não necessita de grandes cozimentos nem de grandes cocção. E não se preocupem, todos esses pedaços de palmito estarão dentro da sua coxinha se você passar numa extrusora da Bralix. Toda a nossa linha Maxiforme aceita muito bem essa textura. Nós temos a Maxiforme, que vai desde de uma máquina pequena, que cabe no seu negócio de buffet, no seu negócio de pequenos restaurantes, como temos as máquinas mais potentes, mais para a indústria, que fazem 5, 6, 10 mil unidades por hora. Bom, a partir do momento que esse recheio chegou nessa textura, eu vou colocar aqui um pouquinho, aí que está o segredo, um pouquinho a quantidade que está lá na receita, nesse minuto de farinha de rosca. Essa farinha de rosca só está entrando aqui para abraçar todos esses aromas, para que o azeite se transforme em creme, junto com a cebola que está soltando seu líquido, com salsão. Isso é simplesmente para eu prender esses perfumes. Bom, preparada a massa na nossa Hot Mix 35, preparado o recheio, que também podemos, em grandes quantidades, prepararmos na Hot 35. Massa preparada, primeiro recheio preparado, nós vamos preparar o segundo recheio. Bastante simples. Nós tomamos um requeijão, sempre eu procuro dar atenção, mesmo que seja numa produção industrial de 1.000, 2.000 coxinhas por hora, mesmo que seja dentro do seu negócio, da sua padaria, da sua confeitaria, eu procuro ressaltar a importância de bons ingredientes, tá? Então, com esse requeijão, eu vou aromatizar com um parmesão. Um bom parmesão fresco ralado, porque vocês vão ver no receituário que é pouca quantidade. Eu preciso que tenha sabor. Então, veja, eu misturo, eu posso misturar assim, grosseiramente. Eu não preciso de muitas misturas, porque esse recheio vai para a máquina. Bom, temos a massa preparada, primeiro recheio, segundo recheio. Vamos agora para a extrusora, tanto a Lily, Baby, Maxiforme 7.0, 9.0, 12.0, todas as nossas máquinas aceitam muito bem. Nós vamos colocar a massa, colocar os recheios e começar o processo de formatação. Se vocês quiserem nos acompanhar nesse processo, nós estaremos esperando vocês no nosso site www.bralix.com. Então, após a extrusão da coxinha, ela passa pela nossa extrusora, pela nossa Empanamix, que nós temos dois modelos, a Empanamix de mesa e a Empanamix industrial. Essa foi passada na nossa maior, porque ela tem 120 gramas. Então, esse é o formato do produto após extrusão, com 120 gramas. E esse produto foi congelado, ou foi resfriado, ou foi guardado numa câmara, não tem problema. Então agora nós vamos fritar. Geralmente nós usamos
Nós usamos uma fritadeira ou mesmo um tacho de fritura, não tem problema. Então, nós vamos fritar e vocês vão ver que vão sair dourados pedaços de uma tentação irresistível. Afinal de contas, temos o melhor equipamento, o melhor processo e a melhor, uma das, né? A segunda melhor coxinha do Brasil, já que a máquina é a melhor máquina do Brasil. Bom, processo finalizado, um sonho que se realiza. As douradas coxinhas de palmito da Bralix no desafio da padaria 2000.